Fala pessoal, tô aqui pra convidar vocês pra ir pro nosso grupo do Discord, onde você vai poder estar conversando com a gente, se divertindo, pulando e caindo de cara no chão, porque é isso que acontece quando você pula, não é mesmo? Eu vou estar lá, a Lobinha Tchan vai estar lá também. Espero eu que a Alice também esteja lá, né? Eu tô lá 24 horas por dia pra falar com vocês. A Lobinha também, porque a gente não tem muita coisa pra fazer, não. É isso. Tchau.